E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade de Last Stand. É, gente. É, gente. Eu não sei se eu vou conseguir terminar essa fase. Pois eu tô muito. Não tenho vacina, não tenho nada. Ah, não dá pra colocar extensor, cara. Vou aqui pela esquerda, pois eu não posso perder tempo. Opa. Aê, matei. Matei o assassino. Ah, negão. Oi. Ou tem vacina? Tem vacina. Eu vi um ícone de vacina aqui em cima. Aonde, cara? Preciso de vacina. Onde tá? Onde tá? Ah, esse aqui? É vacina, vacina. Que maravilha. Maravilha, maravilha. Comida de cachorro. Grenade.
nem vou abrir o Herc, cara. Vou nem ativar essa porcaria. Opa. Legal. Eu quero munição, quero munição. Olha. Ai, que porcaria. O Herc Base tá aberto. Ah, porcaria. Eu preciso de uma bateria, cara. Vamos ver o que tem no subsolo. Uhum.
fudeu. Ah, não acredito, cara. Eu não acredito que eu morri com granada. Eu não acredito. Eu tava numa distância segura. Eu não acredito, cara. Eu não acredito, cara. Ah, velho. Não acredito, velho. Cara, não acredito, velho. O que eu coloco, gente? Shotgun ou handgun? Ele pode penetrar. Acho que eu vou colocar esse aqui. Destravar esse item. Eu tô com 80. Vou colocar esse aqui. 150 de munição. Que raiva, cara. Não acredito que eu morri. Fire resistance. Esse aqui eu não vou fazer. Esse parece ser interessante. Belezinha. Vou querer 50.
raiva, cara. Que raiva, não acredito. Não acredito, cara, que eu morri. Hoje eu vim mal animado pra poder finalizar o mapa. Ai, que raiva. Devia ter jogado um Kokotov. Ai, fucking. Aê, tanque cheio.
Nossa, tô sem munição, cara. Que raiva, eu cheguei tão longe. Nove pontos. Eu vou upar alguma coisa. Esses bichos são fáceis. Gasolina. Mas eu tenho gasolina sobrando. Nossa, tomei. Vambora, bora, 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 bora. Eu posso ir direto aqui, mas eu vou aqui. Eu quero vender meus itens. Que bosta, eu tô sem munição. Ai, que bosta. Ah, cara, sem munição é foda, cara. Bosta. Deixa
colocar uma coisa mais forte. Aí. Cara, tô sem munição, cara. Nunca aconteceu isso na história do nosso país. Gorducho. Ah, velho, sem munição é foda, cara. Esse jogo tá de brincanagem. Cadê o...
O jogo tá ficando difícil. Cara, nem uma granadinha, cara. Zero de munição. Vamos lá, vamos vender. Acho que eu vou ficar para M16. Caralho, mano, nenhuma munição. Vamos embora. Nossa, zero de munição. Onde está o foguinho? Onde está o foguinho? Onde está o foguinho? Vazare, vazare, vazare.
Safe House. Oh, tem que cheio. Me dá uma munição. Ai, porcaria. Resistência a fogo. Stone damage. Reload speed. Para reload speed. 8 pontos. Tô sem munição, cara. Sem munição não dá pra avançar. Vou dar uma farmada. Gorducho. Ah, velho.
Isso primeiro matar. Tá de brinques, sem munição, porcaria. Ah, porcaria. Nossa, o jogo só pode estar brincando comigo. Cara, nada de munição. Não vou conseguir avançar sem munição. Cara, que sacanagem. Finally. Agora tenho uma arma. Finalmente, felas. Malditos felas. Que bosta. É, agora tá ficando generoso, né, maldito?
consertar a arma. Vou fazer um supressor. Mais um supressor. Rifle scope. Deu. Ó. .45 vai ser minha arma número 1. E 9mm arma número 2. Agora vamos colocar os attachments. Supressor. Nossa, não tem nem gasolina. É, não dá. Eu tenho que passar nessa merda.
Que bosta, vai tomar no cu, velho. Finalmente, munição. Aê! Consegui esquivar.
Porra, velho, o jogo tá regulando. Tá bugado esse jogo. Tá de brinques. Thank you.
Por que eu tenho que fazer sempre essa merda, cara? Porque eu não me deixo avançar, cara. Ai, tem que sempre tem que jogar essa bosta da cabine. Eu não quero jogar cabine. Opa, eu tô ouvindo o barulho do tanque. Opa, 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 opa. Deixa eu ver se eu tenho dinamite. Matei o gigante.
Bagaceira. Cara, tô sem munição de novo.
velho, eu coloquei o coiso. Ai, que cocô. Merda, zoou minha gameplay. Zoou minha gameplay. Puta que o pariu, vai tomar no cu. Homem gameplay, caralho. Eu deveria ter atacado aquela coisa. Usou minha gameplay, cara. Eu não vou conseguir chegar até o final. Por que não morre? Por que não dá munição?
Deixa eu escutando o barulho do tanque. Zero munição. Matei todos na base da porrada. Isso que fica sem munição faz. Esse gorducho eu vou ter que matar na metranca mesmo.
Vasari. Safety housing. Tá achando que tem uns personagens. Não tá dando nada de munição. Seta.
cours. Buceta. Cocô, morri. Vai tomar no cu. É isso, gente. Valeu.